Meu gato não me reconhece mais. Depois de tantos anos cuidando dos gatinhos do AP, a humana aqui resolveu tirar 2 dias de férias. O que eu não esperava é que quando eu voltasse pro AP, eu teria uma surpresa. Meu gato Coragem, o mais medroso daqui de casa, simplesmente se escondeu de mim. Pra pedir perdão, eu dei choro pra todas as crianças. E só aí que eu fui tentar a minha tática infalível. Coloquei o dedo no nariz dele. No começo ele nem deu bola, mas depois ele reconheceu que era a mamãe dele e me perdoou. O Nero também quis me dar uma lição de moral e entrou dentro da mala pra eu não sair mais sem ele. Gente, eu juro pra vocês que eu fiquei com medo quando o Coragem não me reconheceu mais. Mas conversando com algumas seguidoras me disseram que isso é mais comum do que se imagina. Vocês já passaram por alguma situação parecida?